Chico? Bom, nós estamos aqui em Monteiro Lobato, num curso de bioconstrução, ABC da bioconstrução. ABC da construção natural. ABC da construção natural, obrigado pela correção. Então, gente, eu vim aqui porque eu sou atraído pelas coisas importantes que eu acho que tem que ser divulgadas, né? Aqui está acontecendo vivência de bioconstrução até o dia 30 de junho. Correto. Né? Você vai aprender diversas técnicas de bioconstrução aqui com o Orlando, que quem não conhece, já tem vídeo nosso no canal. Ele tem um canal Família de Terra, você no Instagram e no YouTube, é isso mesmo? Correto, Família de Terra. Legal. E também tem um curso online de bioconstrução, né? Mas assim, o meu convite para vocês, que vocês vivem me perguntando, né? Como que eu aprendo bioconstrução? É aqui, sabe? É na prática, botando a mão na massa, né? Então você vai ter a oportunidade de passar um dia, se você quiser, ou passar uma semana, ou ficar até o fim do curso. Desde que você já tenha algum conhecimento, né? Alguma prática de bioconstrução. E aí eu vou deixar para o Orlando falar como é que isso pode acontecer. Aqui está sendo feita uma casa, que é do Pedro, que está filmando a gente, está segurando a câmera. Valeu, Pedro. Yeah. E aí, essa casa, a gente vai mostrar o projeto, é esse que está aparecendo a imagem aí. Quando terminar o curso, essa casa vai estar pronta já? Não, não vai estar pronta, né? Porque não vai dar tempo. Mas já vai estar coberto. Vai estar coberto. Naturalmente você vai ter feito algumas paredes. Sim. E alguma coisa. Então, se vocês querem acompanhar o madeiramento, a cobertura e alguns fechamentos de parede, dá tempo até o dia 30. Aí vocês vão na descrição do vídeo que vai ter o link para o Linktree para vocês se inscreverem. Orlando, agora você, já falei muito. Chico, esse daqui é o curso mais completo que eu desenhei até agora. Normalmente os cursos duram 2 ou 3 dias e a gente tem que passar muita informação que não fica fixa, nem na mão, nem na cabeça, nem no coração, porque isso daí demora um tempo. Uhum. Para entroçar a turma, para as pessoas aprenderem a utilizar as ferramentas, para elas terem disciplina, horários, etc., que é o que nós estamos procurando aqui. Então, essa vivência é uma vivência bem completa que vai te ensinar da fundação ao telhado. Nós vamos fazer tudo, todas as partes, né, de uma casa. Vamos fazer reboco, vamos fazer como colocar os conduítes, como fazer a hidráulica, como fazer um projeto, como desenhar desde o clima, como ver o sol, como saber qual o melhor lugar para aproveitar melhor o terreno. Esse daqui é a extensão do nosso ABC da Construção Natural Online, que é um curso bem completo também para você aprender a desenhar sua casa do zero em bioconstrução. Para você se inscrever, você só tem que ir no nosso Instagram, vocês vão acessar o Linktree da bio, vocês vão entrar na bio, Linktree, acessa e você vai ver ABC da Construção Natural. Aí tem nosso WhatsApp, nosso número, tudo mais. Para quem não sabe, o Orlando já está... Há quantos anos que você está envolvido com isso? Eu estou 15 anos. Onde você vai, você está aprendendo técnicas. Sim. De construção... Sim. Como fala? Tem local, um nome esse aí, arquitetura, não sei o que. Vernacular. Vernacular, isso. Né? E aí você aprendeu nos Andes, aprendeu nos Andes. Por onde você passa, você está aprendendo e troca, agora você está no momento de trocar e de dar essas informações, passar as informações. É, né? O que mais quero, né? A minha viagem começou da Patagônia até o México e meu trabalho tem sido constantemente nesses 15 anos trabalhar. Basicamente eu não faço mais nada do que isso daqui, porque esse daqui é meu tema de pesquisa, né? E o que eu amo fazer, né? Legal. Então, assim, eu tô, né, entregando tudo aqui nesse curso para as pessoas ficarem autônomas. Porque meu interesse não é ficar voltando e fazendo mais curso e ficar com medo. O negócio é aprender de uma vez só. É capacitar a pessoa para que ela possa fazer, né? Perca o medo. É isso aí. De colocar um poste de 6 metros de altura, de vencer vão de 8 metros, né, de subir 8, 9 metros de altura sem medo. E com segurança, né? Porque isso daqui não é brincadeira também, né? Bioconstrução, construção natural, é uma forma de você trabalhar com a natureza, e a natureza tem regras, né? Sim, a natureza tem regras, e aqui vamos dar um aval para as pessoas que estão um pouco temerosas. Tem arquiteto e tem engenheiro que está fazendo cálculo aqui para essa obra. Correto. Gente. Então, assim, não é uma aventura, né? Não é uma coisa que está respeitando a natureza, mas dentro das regras da engenharia e da arquitetura. Correto. E é importante falar que o arquiteto e o engenheiro são membros, né, do ABC. Eles fizeram o curso. Uhum. E são eles, porque a intenção é a seguinte: eu quero formar uma plataforma onde pessoas possam encontrar trabalho, encontrar materiais de construção, voluntariados e onde aprender. Então, o ABC da Construção Natural é um grupo onde a gente já está entroçado.
porque você vai entrar no nosso grupo de WhatsApp, onde tudo está acontecendo, e você pode ficar durante um ano tirando dúvidas de tudo, né? Porque nós temos essa facilidade. Vocês vão ter mentoria online, ou seja, vocês vão estar falando comigo também, né? Tem umas horas destinadas para isso, e você tem o nosso grupo para você começar a perguntar o que quiser. Então, esse projeto está sendo desenhado com a Aline e o Thiago Pinheiro, que são arquitetos. Ele é arquiteto, a Aline é engenheira, e os cálculos estrutural, tudo mais, nós estamos fazendo com eles. Legal, gente. Então, se vocês se interessaram, até o dia 30 de junho de 2023 tem espaço para Tem você, vagas? tem vaga para Tem. participar aqui. Seja um dia, uma semana ou até o Sim. fim do mês, tá Só bom? tem 5 vagas, né? E provavelmente essa semana já vai ficar mais cheio, porque estamos tendo muita Procura. ligação, muita procura. À última hora as pessoas sempre procuram mais. É, mas é, por exemplo, se a pessoa quiser passar um dia, Pode. aí já é mais fácil Pode. de encontrar, né? Nossa missão hoje, né, é a gente, todo mundo que quiser ter algum encontro com permacultura, bioconstrução, e que não tem a oportunidade da gente compartilhar junto, a gente faça. Tem pessoas que estão vindo por um dia, por dois, por meio dia, por 5 dias, tem pessoas que estão ficando os 30 dias. Todo mundo precisa experimentar um pouco, né, esse mundo. Legal. Gente, então é isso. Obrigado, Orlando. Valeu! Tamo junto aí. Tamo junto! Valeu, Pedro. Boa, É Chico! nóis. Mostrar a carinha do Pedro aí. Yeah!